Então, rapaziada, tá aí eu mais uma vez aí, DJ Lele de Niterói, pra fazer mais aquele videocast, né? Ó, dessas músicas aí, ó. Bases. Quem sabe o que é bases? Catarina, deixa os galãs. Catarina, show de bola, né, rapaziada? Então, isso aí se chama as bases, né? Foi depois que o funk da antiga, lá atrás, né, da época que acabou, né, foi extinto. Os DJs que ficaram aí fizeram as bases, né? Deixa eu lembrar aqui que eu escrevi aqui, ó. As bases são essas montagens aí que os DJs pararam, né? Inventaram para os funkeiros, para não ficar carente do funk, né? Depois que o funk acabou. Hoje em dia o pessoal não dá mais valor a essas bases aí, né? Mas foram com elas que muitos funkeiros aí ficaram felizes, né? Com essas bases, depois que acabou tudo, né? Depois do dilúvio do funk da antiga, né? Isso foi um dilúvio, né? Porque acabou e voltou, né? Parabéns aí pros funkeiros que não desistiram, continuaram fazendo essas bases aí, né? Eu escrevi tudo aqui pra não esquecer de nada. Nada pode ser esquecido. A rapaziada esqueceu. Mas não pode ser esquecido dessas bases aí, ó. Então, as montagens aí foram inventadas por vários DJs. A gente não pode esquecer deles, né? Também dá parabéns pros caras, que os caras merecem, né? Foram bases de várias galeras. Tiveram que fazer as bases porque as montagens das galeras ficaram proibidas. Aí fizeram as bases e não falava. Essa daí foi depois, né? Fizeram, aí botaram o nome das galeras no sapatinho, entendeu? Mas no começo era só a montagem sem falar nada. Aí mandar um grande abraço aí pros DJ aí, né, que insistiram nessas bases. Pessoal, muita gente não gosta, mas muita gente gosta. Tem um pessoal aí que não gosta. Deixa eu abaixar aqui o... Então, tem um pessoal aí que não gosta, mas tem um pessoal que gosta. As bases são legais, né, gente? Então, ó. Então, manda alô aí pra Cabide, que essa montagem foi ele que fez. Cabide, né? Nunca parou. É um DJ que nunca parou. Cabide, Marcelinho, Emerson, o Júnior fez muita base, tá de volta aí. O Anderson. Então, dá um abraço pra essa galera aí que não parou, né? E outra coisa, rapaziada, esqueceram dos MDs, né? Falam muito aí nos vinis. Ah, vinil. Mas esqueceu que os DJs também passavam mal na época do MD. Deixa eu pegar aqui. Eu tenho aqui, ó, esse aparelho aqui, ó, que a gente que era DJ, a gente usava, né, pra botar os disquetes, era dois de MD em cima do outro. Então não pode ser esquecido também, rapaziada, esqueceu dos MD, não, entendeu? Os disquetes, que era complicado de mexer. O pessoal tinha essa maletinha aqui cheia de disquete, né? Então essas coisas não podem ser esquecidas, a gente tem que lembrar, porque foram... Fez parte, né? Olha quantos disquetes. Fez parte aí, então não pode esquecer. Então eu vou botar agora, vou fazer uma sequência de bases aí pra rapaziada relembrar o que aconteceu aí. Vamos continuar com essa aí que tá tocando essa base aí, vamos lá. Niterói é o bicho vagabundo. Faz os passos. Eu mato. Eu mato. Eu mato. Eu mato. Eu mato. Eu mato. Eu Get up, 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 get up
essa é. Vamos ver. Mais uma produção. Essa é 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 mais uma produção. É um bicho vagabundo. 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 Vagabundo!
vagabundo. Expulsa, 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 expulsa. Essa é mais uma produção. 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 É nóis, o vagabundo. Vagabundo. É nóis de novo. Aliva. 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 Essa é mais uma produção. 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 Vagabundo. Mais uma produção. Essa é mais uma produção. Essa é mais uma produção. Essa é mais uma produção. Vagabundo. Essa é mais uma produção. Niterói é o bicho vagabundo. Essa
Essa é mais uma produção. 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 Vagabundo. Pedir pra rapaziada chegar um pouco pra frente, que a gente vai gravar a situação aqui.
Se liga só, vamos começar a brincar, rapaziada. Vamos brincar um pouco na vontade. Is pop. Tanto voz, criança. Vagabundo! Um montão de amigos vai brotar lá na favela pra gente fazer uma festa maneira. DJ Lepente de Niterói é o bicho vagabundo. Vagabundo! Escuta!
mundo. Vagabundo! Novos garotos, novos vídeos, muito, muito. Vagabundo. Vagabundo! Novas garotas, novos vídeos, muito, muito. Vagabundo! DJ
Excelente de Niterói. É o bicho vagabundo. É o marimbondo.
o marimbondo, marimbondo. Pira, pira, pira. Mira, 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 novas pelotas, novos ritmos, muda, muda. Dá no ponto, dá no ponto. Herói é o bicho vagabundo. Vagabundo, Mudo.
O negócio agora é assim! Começa o terceiro assalto em Las Vegas. Essa versão aqui, né? A pedido do amigo ali, mano. Essa versão proibida na neurótica, tá ligado? Essa é mais uma produção. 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 Vagabundo. Vagabundo. É isso aí, rapaziada. Isso que é base. Essas montagens que eu toquei, todas elas, a maioria é base. Algumas aí falou, né, das comunidades, mas a maioria aí é base. Essa aí que tá tocando aí, ó, que eu fiz depois que tinha acabado tudo, rolou por aí. Muita gente escutou. É base. Então vou ficando por aqui, gente. Então, para o pessoal também não esquecer que existiu o MD, hein? Aquele aparelho ali, ó. MD, disquete. Ele só de vinil, né? Vinil. Mas MD também, os DJs tava lá, ó. É igual fita. Pior do que fita. Para gravar tem que escutar ele inteiro. Ficar andando com essa maleta pesada cheia de disquete.
Então, rapaziada, eu não vi nenhuma pessoa falar dos disquetes dos MD, mas tá tranquilo. Então, finaliza aí o podcast aí, videocast das bases aí, que também não pode ficar esquecida, rapaziada. Isso aí fez parte, hein? Fez parte, porque muita gente ficou carente naquela época. Aí, acabou, aí foi curtir pagode, não sei o quê, mas aí muitos DJs trabalharam pra fazer essas bases aí, pra, pra rapaziada curtir no sapatinho em casa, nas festas. Olha, rapaziada, então até o próximo videocast. DJ Lele de Niterói. Valeu! It's fine like Oscar never. It's fine like essa é mais uma produção. Essa é mais uma produção. Essa é mais uma produção. It's fine like Oscar never. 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 It's fine like